Fala aí, galera, aí, ó. Finalizando, ó, lareira portátil aí, lareira, fogueira, pra tacar fogo em cima. Aí ficou aí com 55 por 50. Aí você tira aqui, fica o pezinho. Traz pintadinho também. É só colocar fogo. Bem simples, para quem quer fazer uma fogueirinha em casa, tem um quintalzinho, mas não quer rachar o chão, ficar sujeirada no chão. É para isso aí que serve. Valeu? Quem puder aí compartilhar, deixa o like aí que e quiser entrar em contato com a gente aí, só mandar mensagem. Que a gente tá fabricando isso aí. Valeu, obrigado, hein?